Você sabia que o Homem-Aranha tem um clone? E que esse clone é bastante diferente dele? E se eu te falar que ele até mesmo já foi o Homem-Aranha principal e também hospedeiro do Carnificina? Se não sabia, fica comigo, que eu vou te contar algumas curiosidades e fatos sobre Ben Reilly, o Aranha Escarlate. Salve, salve, Illuminati na área, trazendo mais um vídeo pro canal, o mais informativo e não falando só dos poderes, como eu geralmente faço. Acredito que todos aqui gostem um pouco de quadrinhos, afinal estão vendo meu canal, e conhecem o Homem-Aranha. Mas quem curte um pouco mais, a fundo, já ouviu falar do Aranha Escarlate, um dos clones que o Homem-Aranha teve em sua carreira, originado na polêmica Saga do Clone. Mas ele é, às vezes, um personagem muito esquecido e deixado de lado. E sabe o que você também não pode deixar de lado? O seu joinha. Então deixa o like aí embaixo para fortalecer o canal e o YouTube ver que tu tá gostando do meu conteúdo. Caso queira outro personagem ou tenha uma ideia de vídeo, deixa aí embaixo que eu vou ler e provavelmente eu te responder. Recado dado, bora pro vídeo! Personalidade diferente. A personalidade do nosso cabeça de teia Escarlate é um pouco diferente da de Peter. Isso provavelmente vem do fato de que Ben nunca presenciou boa parte dos traumas de Peter, como a morte do tio Ben, Gwen Stacy, seus confrontos com o Duende Verde. Ele apenas tem isso em suas memórias, mas nunca passou isso na pele, o que faz ele ter, digamos, uma personalidade um pouco diferente. A personalidade de Ben é bem mais parecida com a do Homem-Aranha em seu início de carreira, quando ele não tinha passado por todos os seus traumas e perdas. Mas claro, ele também possui o mesmo senso de poder e responsabilidade que Peter Parker, mesmo que em algumas vezes ele pareça um pouco distorcido. Na história alternativa, e se o clone do Homem-Aranha tivesse sobrevivido, do quadrinho E Se número 30, tem um desfecho bem alternativo para o espetacular Homem-Aranha 149 é mostrado, no qual o clone nocauteia Peter, no caso Ben, que nessa época era apenas referido como clone. Tudo isso porque estava pensando que ele era original. É uma confusão em tanto. Ele então é capaz de resgatar o clone de Gwen Stacy e Ned Leeds. Então, tranca Peter em um tubo. E depois de viver a vida de Peter Parker por um dia, ele percebe que ele é o clone. O clone acorda Peter e o informa sobre o Rei do Crime, o desafiando. Após a derrota do Rei do Crime, Peter e seu clone concordam em viver juntos e compartilhar os deveres de Homem-Aranha. Algumas diferenças bem consideráveis ocorrem, como por exemplo, o clone nunca foi exilado, e as coisas do próximo tópico nunca aconteceram nesse universo e se. O nome Ben Reilly é bastante diferente do nome Peter Parker, mas por que disso? Bom, a explicação é um pouco complexa, mas eu vou dar uma resumidinha pra vocês. Quando o clone viu Mary Jane e Peter se abraçando, ele notou então que ele era o clone, já que por si, ele não havia desenvolvido nenhum sentimento por Mary Jane. O clone então se exila os próximos 5 anos. Ele então, para criar uma nova vida e se disfarçar do nosso cabeça de teia, ficando assim como Ben Reilly, indo parar em Salt Lake City. Durante seu tempo lá, Reilly encontrou amor em uma estudante universitária e garçonete, Janine Goodbear. Mas mais tarde, ele acabou descobrindo que o seu verdadeiro nome é Elizabeth Tyne, uma fugitiva que matou seu pai, depois sofreu repetidos abusos do mesmo. Uma história bem pesada. Embora Ben tenha passado bons tempos morando com Janine, ela aparentemente cometeu o contrário do ato de viver, por causa dos seus crimes do passado, deixando Ben para ser constantemente seguido por Kane, que prometeu impedir Ben que ele tivesse uma vida feliz. Provavelmente por motivos de genética um pouco diferente, ou apenas pela vivência, a voz de Ben Reilly é diferente da de Peter Parker. Admito que nem eu mesmo sabia disso antes de fazer roteiro, mas Ben consegue ser facilmente diferenciado pela voz, mesmo usando seu traje. Isso acontece mais de uma vez. A primeira foi com a Mystic Knight, que reconheceu que era Ben que falava, e não Peter. O mesmo ocorre com Miles, que provavelmente pelos meses de mentoria com Peter, diz saber muito bem o padrão de voz de Peter, e que tinha certeza que Ben não era ele. Eu achei essa parte da voz bem legal, já que diferencia bem mais um do outro, para os personagens que têm uma proximidade maior com o nosso cabeça de teia. Após algum tempo que o nosso Ben Reilly morreu, de novo diga-se de passagem, ele foi trazido de volta à vida, por Miles Ray, graças ao novo procedimento de clonagem, que permitia que os clonados mantessem as suas memórias antigas, no caso de Ben, até o ponto da sua morte. O procedimento fez com que os clones sofressem uma degradação celular. Ben Reilly foi constantemente morto e ressuscitado por Miles, na tentativa de encontrar uma cura para isso. É claro,
Acho que eu nem preciso dizer que isso acabou ferrando um pouco a mente de Ben, deixando ele com ideias distorcidas do senso de poder e responsabilidade que ele tinha. Ben se liberta da sua prisão e nunca tem o Miles, então o clona, e faz pensar que ele era o clone. Então Ben convenceu Riley a trabalhar para si, em troca das pílulas criadas para manter a degeneração parada. Então Ben assumiu a identidade como o novo Chacal, um vilão complicado. Imunidade ao Sentido Aranha. O Homem-Aranha tem seu famoso Sentido Aranha. Assim como Ben, como clone, quase que perfeito, também possui o tal Sentido Aranha. Porém, o Sentido Aranha de Peter não consegue sentir nenhum de seus clones, como se o Sentido Aranha sentisse que todos fossem a mesma pessoa. Então, acaba não achando que Ben é uma ameaça para Peter, e vice-versa. Entretanto, o Sentido Aranha do Aranha Escarlate, diferente do sentido de Peter, consegue sentir Venom, algo que Peter não consegue. Isso é por causa que Venom nunca esteve em contato com Ben, apenas conectado ao Peter. Então Venom não tanca o Sentido Aranha de Ben, e se pá, isso deve ocorrer com Kenny também, o outro clone mais biruta do Peter. Quando Maxine descobriu que Ben tinha aprendido os segredos da Beyond Corporation, ela o forçou a usar um dispositivo para mexer com a sua mente, que acabou apagando a maioria das memórias de Ben que ele tinha ganhado de Peter. Nosso Ben rapidamente percebeu as partes que faltavam em sua mente e fugiu da Beyond. A essa altura, Peter já havia se recuperado dos seus ferimentos graves e vestiu seu traje de cabeça de teia. Depois que a Beyond desencadeou uma nova vilã chamada de Rainha Goblin, ele ajudou Ben a invadir as instalações de supervilões da Beyond na Ilha Staten. Mas, com a bússola moral de Rayleigh comprometida, ele liberou um monstro chamado de Criatura Z para causar uma distração enquanto ele ia atrás de Maxine, um baita vacilo dele, aliás. Uma vez que Riley invadiu a Torre Beyond, Maxine seduziu o nosso Cabeça Escarlate para tentar usar um dispositivo de extração de memória em Peter para recuperar suas memórias da sua fonte original. Quando Peter alcançou Ben, eles então tiveram uma trocação brusca. Quando o prédio foi inundado por um polímero de mudança quântica estimado a cobrir rastros da Beyond, Ben acabou por afundar nessa substância na sua derrota, e o prédio explodiu. Rayleigh foi deixada para morrer, mas Janine voltou para ele e descobriu que ele havia se transformado em um polímero. Atormentado por suas memórias perdidas, Ben fugiu de Janine, assumindo o pseudônimo de Charmy. O Aranha Escarlate é praticamente igual ao Peter em seus poderes, com leves diferenças no sentido aranha, e aparentemente é mais fraco na questão de levantar peso do que o nosso aracnídeo favorito. Porém, ele já recebeu uma certa moral em seus poderes, quando foi possuído pelo simbionte Carnificina. Foi por um curto período de tempo, mas Ben ganhou os poderes de Força Aprimorada. Originalmente, Ben é capaz de levantar 10 toneladas, um pouco mais em momentos de risco. Depois da sua simbiose com o simbionte vermelhudo, o Carnificina, ele é estimado que poderia levantar cerca de 80 toneladas. O simbionte aumentou a força dele em quase 8 vezes. Capacidade de camuflagem. O simbionte possuía habilidades limitadas de mudança de forma, no sentido que era capaz de mudar imediatamente para aparecer como qualquer tipo de roupa ou vestimenta, algo que Ben não usou, pois ficou muito pouco tempo com o simbionte. Geração de matéria constituinte. Ben foi capaz de gerar apêndices semelhantes a tentáculos de várias partes de seu corpo, assim como a maioria dos usuários de simbionte faz. Manipulação da matéria constituinte. Com o simbionte, nosso Ben foi capaz de transformar seções do seu corpo, como mãos e pés, em armas brancas, como espinhos, lâminas ou machados, se transformando praticamente em uma arma ambulante. Meses depois dos acontecimentos da Beyond, nosso Aranha Escarlate, agora chamado de Charmy, encontrou e de alguma forma iniciou uma parceria com a Rainha dos Duendes, depois que Madeline fez com que um demônio possuísse uma caixa de correio. Os dois assistiram a batalha se desenrolar, o Homem-Aranha intervindo e derrotando o demônio, com Ben comentando de que talvez a sua parceria com ela funcionasse, o que Madeline acaba concordando. Ben não é um personagem com bastante destaque nos jogos, sendo apenas deixado de lado e usado como roupas alternativas do nosso cabeça de teia, o Homem-Aranha. Porém, ele aparece como roupa secundária do Homem-Aranha, como nos jogos Spider-Man 2, Enter Electro, a versão de Wii de Spider-Man Web of Shadow, também Marvel Ultimate Alliance, Spider-Man Shared Dimensions, Ultimate Marvel vs Capcom 3, Spider-Man Edge of Time, Marvel's Spider-Man, mas não acaba por aqui. Ele também aparece assim em The Amazing Spider-Man 2, mas ele já aparecia como um personagem separado e próprio, como no jogo Marvel Super Heroes Squad Online. Além disso, ele também foi jogado no jogo Spider-Man Unlimited. E por fim, ele aparece como personagem jogado em LEGO Marvel Super Hero 2,
bastante jogos incríveis que ele aparece, não? Sabe o que é incrível? Você deixar o seu comentário embaixo. Quer outra ideia de personagem? Deixa aí embaixo que eu vou ler e dar uma resposta. Entra no servidor do Discord caso queira um bate-papo. Recado dado, falou!